O Favorito Supermercado está comemorando os 34 anos em Pontes Lacerda com a grande promoção Um Ano de Compra Grátis. Quatro clientes serão contemplados com R$ 6.000 cada, distribuídos durante 12 meses, com direito a R$ 500 de compra em cada mês da promoção. Na noite de sábado aconteceu o primeiro sorteio, dois clientes foram contemplados. Maria Luísa Bolognese, do Jardim União, e Milton César Costa, da Rua Rio Grande do Sul, no centro da cidade. O gerente Luciano Gomes destacou a importância desta promoção, evidenciada pelo Favorito, na comemoração de mais um ano em Pontes Lacerda. É um sucesso, graças a Deus. Sempre as promoções que nós fazemos é um sucesso, graças aos nossos clientes, a fidelidade de cada um que vem, compra, acredita, né, na credibilidade da nossa premiação. A promoção continua? Sim, continua. Nós temos mais dois sorteios, dia 22 do mês que vem. Como a gente tem divulgado, são quatro ganhadores, de R$ 6.000. E dia 22 do mês que vem tem mais dois ganhadores. São 34 anos de Favorito em Pontes Lacerda e quem ganha o presente é você. E ainda dá tempo de concorrer. Os próximos sorteios vão acontecer no mês de dezembro. Cada R$ 30 em compra, você adquire seu cupom, preenche, coloca na Uni e já vai estar participando e para ganhar os R$ 12.000 que faltam. Ainda segundo o gerente, o cliente não poderá acumular o valor da promoção, ou seja, todos os meses ele precisará gastar os R$ 500. Não, todo mês ele tem os R$ 500 a retirar.